Esse conteúdo está sendo feito em parceria com a Liga Magic, o maior site de marketplace de Magic The Gathering do Brasil, que agora está chegando com uma novidade na ferramenta de compra por lista. Seja na página principal da homepage, quando tiver em temporada de previews, ou até mesmo na visualização por edições. Agora, vai existir um botão embaixo das cartas onde você vai poder adicionar aquela carta diretamente à sua lista. Essa é mais uma ferramenta que a Liga Magic traz para facilitar a nossa vida na hora de comprar as cartinhas. E falando em comprar cartinhas, esse mês a cada 100 reais em compras você ganha um cupom para um sorteio de 40 decks de Commanders de nova capena. E claro, utilizando o código Planinalta, você dobra o valor das suas compras, ganhando assim mais cupons para o sorteio. Não deixe de participar e boa sorte aí para mais um mesão de Commander com os apoiadores aqui no Diário Planinalta. Hoje eu tenho aqui três convidados que já apareceram por aqui em outras vezes, então já são conhecidos aí da galera se você assiste os vídeos de Commander do Diário Planinalta. Temos esse querido amigo aí que tá fazendo essa brincadeira aí de, de quinta série com a mão, o Corvac. O Brunão, que já apareceu aqui com, com o deck de goblins e o deckão que também é, já apareceu aqui. Precisa aparecer mais, inclusive, mas já apareceu aqui jogando com a gente também. Inclusive, se eu não me engano, eu dou spoiler não dou? Eu acho que ele ganhou a mesa que ele jogou quando jogou com a gente. Ah, pelo menos uma das mesas eu lembro de ter ganhado. Mas enfim, uhum. hoje a proposta, galera, é ser um power level um pouco mais alto. Então, é não ter chororô, é, é, é fazer aquelas jogadas incríveis com pera, com. pera, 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 pera. Repete de novo, é não ter o quê? Não ter chororô. <laughs> Ah, ele falou isso bem alto pra você mesmo ouvir, né? Ah, cara. O único eu acontece... Olha só, rapaziada. O único chororô é com du duas coisas, né? É com o algoritmo do Arena, que pode me atrapalhar de jogar. Ou ah, sim, todo mundo. Ou todo mundo. Todo mundo me focar desnecessariamente. Mas tudo bem, a gente tá pensando que hoje aqui a ideia é... É, é, uhum. é ser mais tryhard, hard. Então hoje eu não vou com o chororô do segundo não. Ó, só queria uhum. agradecer aí o amigo Ecrato espanhol, brigadão pelo Prime. Não, não saiu alerta aqui, mas de qualquer forma, ó, tamo junto, irmão. Brigadão, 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 demais, espanhol. Tamo junto. Ó, vamos lá, Corvac, se apresenta aí e apresenta o seu deck, cara. Esse aí eu não, não vi ainda não, hein? Olá, o seu Corvac. Você não viu ainda o deck da Nimris, porque ele foi feito pra... É, ensinar lições pra, pra pessoas que não entendem o power level da, da mesa. O uh, que, que ela não faz? É um C, Ele não é um CDH. Ela ela só me dá um pouquinho de. Nem card advantage, né? Toda vez que ela tem lampejo voar 1, um 6, uma criaturinha de 5 manas, caro, aham, pra um aham, competitivo, né? Aham. E toda vez que eu conjurar a minha primeira mágica durante o turno de um oponente, eu olho os dois cards que eu tô pro meu Grimório coloco um na mão e no meu cemitério. Qual? Basicamente compra uma carta, vamos dizer assim. Uhum. compra uma carta, bota um recurso do cemitério, depois pega o recurso do cemitério, volta pra mão, bota na mesa, e aí a brincadeira, né? É essa. Temos aí o Brunão voltando aí no canal. Hoje ele tá vindo de Kinan. Kinan, que a gente sabe que ele, ele é uma carta que brilha muito, por exemplo, no, ou brilhou pelo menos já bastante no Commander 500, né? Que o, que o Deco organiza com o pessoal do, do CDH Brasil, com o Markovs. E aí, qual que é a proposta desse Kinan aí, Brunão? Pronto, esse Kinan aqui tá, acho que tá bem parecido com o deck 500. Tipo, eu tava até comentando mais cedo. Uh -huh. E se eu tirar o First do deck, ele ele entra num, num budget de 500. Aham. Uh -huh. Mas é, é um não padrão. Eu vou vários dorks, várias pedras de mana, tentar combar com o monolito. Aham. Uh -huh. E é isso aí. Depois daí tem, tem alguns encontros que eu consigo pegar com, com a mana do monolito, né? Aham. Uh -huh. Beleza, vamos ver isso aí então. Olha, ainda bem que nós temos nessa mesa o Decão, porque assim, eu particularmente sou um cara muito ruim pra, pra, pra ver o, o combo vindo, né? Mas o Decão tá aqui pra, pra, pra deixar as coisas um pouco mais safe, porque ele manja bem disso, né, Deco? Como é que você tá? Fala aí, Thiago, sempre um prazer estar aqui contigo, cara. E, pô, primeiro, vamos marcar assim, vamos jogar mais vezes aí, que, que é, é muito divertido estar aqui e ter você lá com a gente jogando também. É, isso. é, cara, é isso aí. É assim, eu vou ficar de olho nesses combeiros safados <laughs> aqui. Eu já me liguei a seis já, já tô todo lascado. <laughs> Thiago Eita. já falou que veio com God Hand Eu fico com então vamos... <laughs> vamos ver como é que vai ser aí, mas eu vou ser o Cagueta. O, o pessoal tá. Ah, vai combar ali, ó. Vai combar! <laughs> É. <laughs> Você tá contando com isso. E aí, eu faço isso até eventualmente eu combater. Você, entendi. <risos> <risos> e esse Calamax aí? É, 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 a gente jogou com o Calamax também há pouco tempo atrás. Mas era um Power Level um pouquinho mais baixo. E no Power Level baixo ele já dá bastante trabalho. Imagino que nesse Power Level um pouquinho maior, já, esse daí deve estar tá brabo, né? Cara, assim, o que eu posso dizer desse deck? Esse deck eu montei e, e, e estou jogando com uma lista 500. Uhum, legal. Dá pra dizer que é um power level baixo? Não, não, não é um power level baixo. Tipo, se eu pegar esse deck numa mesa extremamente casual, ele ainda vai se sobressair. Uhum. Mas também não é um 100% competitivo, Sim. né? Ele é, um, ele é um deck assim, que ele, é, ele tem um objetivo, ele cumpre bem esse objetivo, só não tão rápido e tão consistente igual o CDH. Mas é, é isso, é um deck controle, tem muita interação, muita remoção, Muita maneira de comprar carta. E. Eventualmente eu tento combar. Perfeito, é isso. beleza. Enquanto... O Bruno ali vai começar com um de vida menos. É, e quando você tá explicando esse Calamax ali, o amigo Bruno tomou um gank do, do gato ali, né? Já, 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 <laughs> já, tomou o primeiro hit. E é isso, rapaz. Então, pessoas apresentadas, decks apresentados, Corvacão começa, Bruno segundo ou terceiro, deck por último. Boa sorte a todos que combe o melhor, quer dizer, que vença o melhor. E é isso, vamos lá. Pode ir? Pode ir, amigo. Todos prontos? Todos prontos. Então, ah, grau. eu acho que sim, né? não sei. E agora, eu vou fazer uma coisa que todo mundo vai gostar. Ah. Vou baixar Mano, a melhor é, carta é, do agora. médico. Não. Mano, eu vou pagar um aqui, vou dar um Gitaxian Probe no Thiago. Que que é isso, cara? <laughs> que que é isso, cara? Você olha Quem na mão na mesa. Exatamente. Vamos, vamos, dar uma... deixa eu dar uma olhada que tem na sua mão, eu vou, Thiago. Eu vou o que é? que tem na minha mão? aqui? Ó, tem muito, muito terreno aqui. Ah, você não mostrar pra todo mundo, mas já Ué, que você tá mostrando... Porra, qual é a diferença? Sorvete, Opa. sorvete... É terreno, né... Com ah, pé. Vamos, Thiago, tá faltando carta aí. Para Cris. Olha, ah, olha lá! É o que, que é essa esse, última esse, carta? É, eu posso jogar extra. cards que não sejam terrenos a qualquer momento que eu pudesse congelar uma mágica instantânea. E, e aí embaixo hum... da é o quê? A embaixo da Hidra? Da, da ilha. ilha. A look Ah, é, é a é o oh. terreno Snow, que eu posso pagar um, um qualquer ah. e uma Snow virar e olhar o topo. Se for nevado, eu posso pôr na mão. Revela e boto na mão. Beleza. É pô. isso. É isso. É o que tem pra eu hoje. Vou comprar a minha carta e eu eu não menti, eu falei que a camora é muito boa. Ah, o cara me deu tanto medo que eu quis ver a mão dele. <laughs> tá vendo, chat? Desnecessário, desnecessário tomar isso na Mas Mais antes da um do que na, sei lá. <laughs> Não tô jogando Magic Onest aqui, eu vou só jogar um ilha e passar. Que né? isso, honestíssimo. Magic Onest, Magic olha, Se começou com o ilha, já não é mais honesto, Bruno. <laughs> Ei, Jesus Cristo. Tá, eu vou então fazer o que você já sabe que eu vou fazer, né? Mana... Sol Ring. Ah, não, isso é Ring nerfado, só gera uma. E... E é isso, tô passando. Boa. Minha mão já tá toda zoada aqui, então eu vou de Mana... Ilha vai também, pra, pra mostrar o poder. Vai lá. Is the power. Eu já vou colocar o prediction pro chat, calma aí. Traal. Eu vou fazer um maravilhoso pantano. pantano. Fast Foil e eu vou passar. Caralho, o Command Fast isso é bonito, hein. Eu tenho uma planície do Command Fast Foil. Command não, é Magic Fast. Ô, <laughs> oh, Vilachão, oh, de, de, de repente aqui mais tarde rola um vavazinho, hein? gente tiver de bobeira aí hoje. Ah, sou eu, né? É você. É, <laughs> Muito bom, isso. Isso. Sou eu. É... Mano, que não, duvido. Mano, que fica em pé porque já tem uma ilha. Vou pagar dois. Druida Folio. Boa, é o Rampas. Pode ir. Pode ir. Então, desvirar aqui. Comprar uma carta... ó oh, rapaz, que bonitinho! É... deixa eu pensar aqui. Deixa eu pensar aqui, rapaziada. Eu vou... Beleza, o predict já tá aí pra galera escolher quem leva o mesão. Eu vou fazer... isso aqui. Você certeza vou tomar um counter nisso aqui, mas enfim. Vou tentar fazer aqui a humana crypt. Beleza. E vou fazer um 8, 360 aqui no meu elfo. E vou adicionar 4 aqui para tentar fazer o planetário. O artefato que deixa eu fazer o bagulho. Aqui, beleza. Então é isso. Por mim é isso. É o Passas. Draw. Olha, preda. Montanha, tá, preda. Tá no crack. Vai lá. Sinete arcano. Draw. Uh, vamos ver. Vou achar uma ilha contaminada. E eu vou fazer. Uma Ted More Witch. Era um 3-2 com ameaçar. Ward 3 de vida. Toda vez que eu gerar uma magista ou feitiço, eu crio um bigatinho um barra 1. Um. Quando morre, eu ganho de vida. Hum, beleza. Pode seguir. Bom, muito bom. Um tap. Tinha esquecido Legal. de mostrar esse elfo do. Elfo não, elemental do... do Brunão. É um 0-3 vira de uma mana. Se ele tiver quatro me... ou mais criaturas, adiciona duas: Azul e Verde. Keenan. Keenan. Uhum. K... É. Duas aqui no Druida. Lightning Greaves. Eita, porra! I... Aí é zeda demais, beleza. né mim, Beleza. Ai, eu... Caio, né? O Caias. Tá. Tô equipando. Eu já, achei, eu já achei ruim. <laughs> Como é que é, Deco? Ó, ó, ó. Vai combar. Ó, ó lá, vai combar. Vai fazer o basalto, <laughs> vai combar. E... Só calar o basalto. Pode, Pode ir? Pode ir. Tá. No passe aqui eu vou fazer uma verde e vou gerar o. Vou gerar, ó. Vou. Tentar castar um Druida do Borel. Meu Deus do céu, comprou todo mundo. <laughs> é o quê? Comprou o ramp, tudo. Ah, é. Não, mas esse é o sonho, tá ligado? É, normalmente, quando eu jogo esse deck, eu compro no começo todas as cartas de custo alto, todos os, os, os finishers do deck, e aí no final, no meio do jogo, eu compro todos os ramps, tá ligado? Porra, eu vivi o um sonho aqui agora. Vamos lá, eu vou comprar no turno. Meu Deus! <risos> <risos> Comprei todos os ramps! <laughs> tá, eu vou fazer uma... Scrying Sheets, aquela lend lá que... Eu pago qualquer e, um, e uma nevada, né? E aí eu posso virar ela e olhar o topo do, do, do Grimório. Ah, eu esqueci de, de jogar a moedinha, tá vendo? Ninguém, ninguém nunca me lembra, cara, de jogar ah, essa coisa. Cadê? Não tô acostumado ah, é... com eu jogar com, com tanto poder, assim. É, é, é... é eu... Rola um dado. Rola um dado, pode ser. É, hum. para, o, para o Impa. É, mas aí qual que você vai estar mandando? Você escolhe, porra. Tá, você tá mandando no Impa, pronto. Beleza, então tá, vamos lá. Até o fim do jogo. Até o fim do jogo? Até o fim do jogo Então já, já passei eles dessa primeira aí, rapaziada Uou. Vou... Cara, eu acho que eu vou passar, é isso Tipo, eu posso jogar Eita. os bagulho... Ah, posso jogar os bagulho no passe? Eu vou fazer no meu turno, né? Amigo, eu não tenho nada pra fazer Agora o meu, o meu sonho é, que agora é tentar comprar alguma coisa que... Que, que, oh, claro, ge, aqui, que gere bom. muito, que rampe muito Pra tentar fazer aquelas big, big spells, né? Quer fazer um dino aqui Dinossaurinho, né? Um é dino Aquilo dino tranquilo, né? E aí, vou passar. Draw. Eu, eu não comprei yeah. nenhum dos ramp, né? Tá jogando aqui na. Eu só lembro do moralzinha. Prime quando tomo o AD na cara. <risos> vamos <risos> para <risos> mais um mês. Vambora. Deus abençoe. Ai, Deus isso. abençoe o Ed. Valeu Ed. Aí eu vou pro combate. Eu tô atacando o Bruno. É. Três. É, três ameaçar. Ameaçar. E El é Passas. Eu passo no pagode da Não, amarelinha. É. Draw. Isso aqui é bom. Deixar as duas ilhas numa moto aqui, né? <laughs> é. Uma verde. É bom comprar carta, né? Ele primeiro elfo de fine horn elfo de fine horn é... Vamos de mana profeta mana profeta profeta da distorção e 1, devoid, 1, para quatro com uma carta. Olha lá, vai combar, Olha lá, o basalto acabou. Se fizer <laughs> é o basalto, acabou. É, se, se, se eu pegar o basalto. Já, já sabe, ali, é rapaziada? Meu Deus, eu preciso se comprar o um counter. <laughs> Ai, Jesus. Tiago, você tá cheio da mana, pelo amor de Deus. Não me faz passar vergonha. Calma. Então, então, amigo, é que aconteceu um negócio aqui, cara, um chatão, tá ligado? Fala, Vericaros, um boa noite, noite, querido. Um azul e um Goyer Engineer. Tá bom. Mais ramp também. Mais ramp. É o tá rampas. E. pode ir. Esse cara é feio demais. Uh! Ó, vamos lá. Caraca. Eu vou... Passo, passo essa, vou. Vou pagar do, é, dois aqui e virar pra dar uma olhada aqui no topo, beleza? Beleza. beleza. Aí, se for. E não é, tá. É, isso é. Isso é... Se é ruim, mas podia ser pior. É, eu vou pagar o um verde aqui e no passe fazer uma Birds of Paradise. Bonita do Mark Pole. É Birds. Então eu desvirei aqui. Aí, manutenção. Uhum. É o Dados. É o Dados. Troquei aqui o Dados pra ficar mais fácil de vir. Ah, tomei três. É três? Toma um raio é três. aí, compra ah, só o ah, ringue do topo. Um, dois, três. É, não é só o ringue, mas é quase. É, vou fazer a minha floresta. E agora eu tô no. <laughs> eu tô no top deck, fodeu, cara. Ai, Jesus Cristo. Tá sem mão? Não eu, não, eu tô com duas cartas na mão, mas é porque são, são duas cartas, entre muitas aspas, inúteis, né? Tipo, eu preciso comprar cartas que né, sejam relevantes agora, é, é isso o, o meu jogo foi perfeito até agora, agora só falta comprar ou um bagulho que compra muita carta ou um bagulho que, enfim não deixa hum. você baixar o basalto o monolito, sei lá, enfim, é isso vai lá, <laughs> o... vai lá, decão vou lá, untap draw tá, eu vou fazer o seguinte eu vou para combate combata e aí eu quero bater. Nada pessoal, Corvac, mas eu vou bater não, aí. 4. É, eu, eu entendo completamente. <laughs> ele só quer um bicho deitado. Você quer bloquear, não? Eu não tenho blocos. Ah, você pode fazer uma mágica instantânea e fazer um bichinho, né? Nossa, fazer, mas pode. Eu tô de boa, eu tô tranquilo. Então tá bom. Antes do dano, então, eu vou fazer um considerar. Aí eu tem perdi. a trigger do Calamax, porque ele tá é um virado. Kalamax, né? Isso. Aí eu vou fazer dois considerar e vai tomar cinco. Tá. Considerou, então, considerou. Hum, eu vou jogar essa carta no cemitério, um Você Chegou a um Rio. E vou comprar uma. E aí. Uh, o segundo considerar. Eu vou jogar essa carta no cemitério, é um Supremo Will, e vou comprar uma carta. E eu não comprei terreno! É Z. Que é o elfo, que é elfo <laughs> Não, é o passas, vai lá Tô com é, sete tá na mão Antep Ok Pantano. Ai, que merda, né Que merda <laughs> Falou até português Mó voltei várias vezes em você Ih, que isso aí, caraca Que isso Caraca, Kovacão, 6 mil, tu que, tu que apostou isso tudo em você, Kovac? Não, eu, eu quando eu faço eu não aposto, porque se eu apostar eu não consigo dar o, vitor, a vitor, o, o Ah, vitorioso. Entendi. Caraca. Eu vou pro combate, eu vou bater 3 no deco. Só pra. Eu devo tomar o carinha de <laughs> <Devolver> volta. <laughs> e eu vou passar. Lila. Agora, rapaziada! Ai! <laughs> Untap. Draw. É deixa eu ver. Aqui tá gerando três. Aí eu vou botar uma verde e duas azuis. Ah... Uma. Aqui Já aqui tem mais quatro criaturas, né? Aqui já tá gerando três. com então, três verdes, com mais três aqui. Tendo duas azuis. Um Tiflin Skydiver, um kicker para quatro. Eita! Que ele Cadê? rouba. Eita! Oh! Eita! Qual que é o alvo? É. Ele Peraí. rouba um artefato de custo 4. Qual que é o alvo? Pedal que eu aurei. Eu vou responder. Eu vou Responda. pagar 2 aqui. Vou fazer um cinete arcano. Vou pagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não. Eita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não pago, 7. Ih, não pago. Maleia, não pago. Fiz as contas erradas. Hahaha! matemática! Eu podia fazer é... o sinete? Oi? Não, o sinete não. Não, po... o sinete eu podia, pagar. Não, mas. Hã? É que você gastou 2 pra fazer um sinete que é adicionou Eu um. preciso do sinete. Porque eu. Você preciso, precisa eu pra eu... cor. É, é. Meu Deus! Caralho, Meu Deus. É, é muito. É muito bem, viu? Eu odeio esse jogo, rapaziada. Ah! Pera! Custou 2. Custou 3, 3, tá? 2. Fiz o cinete. Uhum. Um, dois, três, quatro, cinco. Pera, aqui, quatro, cinco. Caraca, mané, pelo amor de Deus, oito manas. Eu vou, Ativa fazer... O vou fazer, fazer o comandante, o... AI. É isso que eu vou fazer, pô. Foda-se, é isso. Vou fazer o comandante. Parabéns. É. Toma aí o meu, o meu planetário aí, é seu ladrão, safado. Convida uhum. o cara pra jogar tua mesa, o cara rouba teu, teu bagulho, mané. Eu <laughs> acho que agora que eu tô com. Um instant speed? Eu acho que eu vou passar. Demorou. Né? Peraí, você que tem quantas, mãos, Thiago? Eu tenho uma só. Uma só. Tá, eu vou tentar fazer uma pelo time então. Que isso. Ó lá. É um god. Ô, Vericaros,brigadão pelos 4 meses de apoio, meu lindo. Fire Blast. Boa noite, seja muito bem-vindo. Vou okay. pagar 3 manas. Eu vou fazer um fera interior dando alvo no planetário. Tá. E trigger do Calamax pra copiar. Tá. Vou copiar e dar alvo na bota. Eita caralho. Tá, eu vou. Não! Show de? Cara, duas manas. Bonita a Tá, me ajuda aí, Sim. Corvac. Vai! vai calma, vai. calma. Me é, ajuda calma. aí, Corvac. Ah, <laughs> respira. Counter <laughs> spell no quê? É, é cadê o. Porque tem duas. Light salvou Só salvando Graves. Você salvou Graves? Eu tô abrindo mão do. Do, do planetário. Do, do, do planetário. Tá. Tá. O planetário é meu, quem tiver que a besta era eu. Eu vou pagar dois aqui, eu vou fazer um Delir e eu vou mudar o alvo do Counterspell pro Delir. Caralho! É Delir o nome dessa carta? Redirect, Defliture, desculpa, Deflect. Re, re, ah, Deflitir, É Delir é outra carta? Delir é outra carta. Vou responder enquanto eu ainda tenho um Instant Speed. Deixa eu ver isso aqui tá gerando dois e um azul? Ele até mudou e de opinião, vamos, né? de... vamos de Windfall. Cala, todo Eita! Eita! Todo mundo descarta. medo pelo Thiago, mas ok. É. Ah, eu, eu, ah eu, eu fiz um bigato aqui que eu postei uma ilha. Fiz um bigato, sim. Todo mundo descarta. Ali é tudo complicado. pântano é, eu, eu ou. Não, Você tem alguma Não, aquele... tem, tem a ilha contaminada que gera ah, tá. azul, porque eu conto um Pera, eu, é Pera, é, todo mundo descarta a mão e aí compra o, a, o maior que foi descartado, né? Exato. Tá, eu, eu tenho, tenho seis. Tenho eu tenho cinco. uma. Caraca, obrigado. Era um o resto de Garru que eu tinha é. que eu queria fazer. É, então, Faltou uma mana, o, cara. O meu problema é que eu vou descartar um Cetris com um o Oráculo de Taça, um Basalto Monolito Eita. e um Místico dos Mormons. Três, quatro, o problema três. é que eu vou descartar três peças de cor. São seis, né? Tá, então. e com, com o draw do, do Windfall, eu vou dar um Fierce no que tava <laughs> tentando coisar o Lightning Greaves. É, aí eu. Eu não posso é. fazer. Deixa eu ver. Peraí, peraí, peraí. É, Thiago, aí, ajuda aí, nós aí, Thiago. Não comprei counter, família, desculpa. Eu, eu não comprei counter. <laughs> Sorry. Pera, pera, nesse momento. <laughs> Meu Deus do céu, eu já perdi o que. O, o, o... Nesse momento o planetário tá indo de base. É, tinha tinha tem dois tinha dois Beast é. entrando um, na pilha, é, né? é, na é na pilha um, tá né é um, um um, um tá, tá, tá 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 resolvendo no planetário e o outro foi na lightning Greaves, que o, o menino o bruno tentou dar um counter spell o corvac redirecionou o counter spell evitando e agora uhum. o bruno tá tentando dar um fierce um fierce aonde no, no bicho no... E fim do Lightning Greaves. Bicho e fim, é. uh, Eu vou responder então com o que eu comprei. Aí, agora aqui. sim. Com o que eu que aí, eu vou pagar uma verde, uma azul e uma preta. E eu vou dar um putrificar no, no Lightning Greaves. Serve, gente? Serve, serve. Ajuda. Serve, serve. pô. Tá bom? Cara. É, e pior que tipo, ele não perdeu nada, ele só perdeu a proteção. Ele <laughs> perdeu meu planetário, porra! Aquele maluquinho! Pô, posso dar um rolar com essa bike? Pô, já, já é, mas não demora muito não, senão minha mãe vai, vai brigar comigo. Aí o cara volta, pô, roubaram a bike, pô! Tá, então, nos fatos quantos eu ganhei? foi Resolveu dois bichos em Então tem duas bichas três, três. Não, uma só. O... Ah, tá, é, tá. Um eu anulei, tá, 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 tá. É. O outro morreu no, no outro, beleza. Tá, deixa eu ver se. Caraca! É alguma coisa Jéssica? Solitário Jéssica! é, solitário, é. Velho, é uma, é, é é uma das tá? Beleza. E. Ah, não fiz... eu fiz lente do turno? Não fiz lente do turno, né? Não. Acho que não. Então. Lente. Na real. Ele ainda pode combar ali naquela mesa é... ou Não. Vou entrar com Do, um santuário desse, místico. desse jeito agora não. E eu vou voltar. Mas o santuário místico não precisa ter três ilhas na mesa? É três ilhas? Pra além de, eu é... acho que é três ilhas além dele. Eu acho que é também, não sei. Ah, tá. Ou ele é, conta, é de... eu, eu, eu não eu lembro. Não conta não. É, sério. Ele tem como de batalha virar da mesa se três ou mais. É. Então, nesse caso, acho que eu vou entrar de ilha mesmo. E. tô passando tá é. aí meu Deus Jesus Cristo bora eu vou jogar aquele outro dado lá que eu tava que eu joguei que eu não tô me dando vamos lá aí pa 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 caralho que bagulho que ficou tão tão alto que voltou na minha mão pa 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 yes sem bolt dessa vez rapaziada é isso Jornes so, seus periquitos que geram bana vou comprar aqui nice mais draw. Uh, tá. Eu vou fazer terreno do turno. E. Vou fazer um, uma proposta tentadora para vocês, rapaziada. Uh, expropriate. Não. Pô, meu, moleque, meu sonho não ter essa carta, cara. Meu sonho de consumo, essa carta. o with Discovery. Exatamente. Tentação okay, da okay. descoberta, rapaziada. Eu vou dar. Ó, porra. Aqui é o seguinte, eu procuro no meu Grimório por um terreno e coloco no campo de batalha. E aí cada um de vocês pode procurar por um terreno no seu Grimório e colocar em campo de batalha. E aí pra cada um de vocês que procurar, eu vou lá e procuro mais um. Tá, ah, por mim eu, eu, eu não tenho resposta, vai resolver. Hum. Isso ali é o que? É feitiço, né? Isso é, é um feitiço. Isso. É, eu, eu também não tenho resposta, vai resolver. É, por mim resolveu também. Tá, eu vou buscar. Eu vou buscar também. Vamos, vamos Você chegar vai na sua, assim. eu, <laughs> eu, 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 eu adoro! Vai todo mundo. Eu adoro, <laughs> sempre tem um que não quer ir. e aí os outros dois vão. Aí o terceiro, ué, já que tá todo mundo aí foda-se, então. Eu, ó, o Deco é difícil, né, porque o Deco tá secado, coitado, então, ele precisa buscar. É, precisa tentar recuperar é. um pouquinho aqui, eu... O board, né? Acho que, eu, acho que a melhor lente que eu tenho pra pegar é um command tower. Eu tô achando que a entra também... Não, oh. é Entra virada? Não, entra em pé, pô. em uh -huh. pé. Ah, essa carta é surreal, amigo. Essa carta é surreal. Deixa eu ver só o que eu, eu tenho na mão. Vou buscar essa aqui. Eu já, já posso revelar? Ou revela depois que todo mundo buscar? Não sei. É não Command Tower mesmo. Realmente não, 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 não manjo muito como que. Bom, é essa aqui. É, eu peguei a Command Tower mesmo. Eu peguei um <laughs> Lich-Ridden Swamp. Eita é porra, um... Shreiner Freak freaks é, é um pântano que entra virado, eu posso pagar. Ele adiciona preta, mas eu posso pagar uma preta e virar ele, cada oponente perde um de vida. Só que só posso ativar essa habilidade de se eu controlar duas ou mais permanentes pretas. Peguei uma Torre do Helicário. Boa! Torre do Cara é bom. Eu deveria pegar... Bem, eu vou pegar um Urborgzinho, pra não ter mais problema com mana preta. Ô, oh, ajuda, hein? Uma... Caramba! Um cofinho da Cabala e um... Que? Nossa! um Refúgio da Alquimista. Beleza. Calma, rapaziada. Ainda está tudo sob controle. Deco, é nós contra eles, hein? É nós contra eles, tô vendo isso aí. Ah, depois desse esse Borges Cabal acho que tá nós três contra ele aí que olha. isso família Iiii. vocês estão vindo ô oh, oh, Diego esse deck aqui é bom sei lá te tipo, fundiário esse deck aqui o objetivo é sei lá fundiário tipo, mesmo ai Jesus cara eu, eu sou não, não sou burro não eu, eu, eu ia falar eu sou burro eu vou fazer uma parada aqui que eu não sei porque eu tô embaralhando mas eu, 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 eu essa parada aqui não faz o que eu faço o que eu quero que faça eita porra Iiii. Iiii. É, eu vou fazer o seguinte: então eu vou pagar uma preta e uma qualquer aqui uhum. e vou fazer um profane tutor, Suspend é, sus sus ah, suspender, suspender. suspender. É, é fazer no caso. Su <laughs> Ah, gente, primeira vez que eu conjuro essa mágica na minha vida. <laughs> na verdade, Pô. você não conjurou ainda. Ah, caralho. Tá bom, você entendeu <laughs> o que dizer. Porra, eu não. Primeira vez que eu jogo uma mágica de suspender na vida, cara. Porra, me dá um desconto. E eu vou tentar fazer aqui, ó. Uma verde. Uma verde. Uma incolor. E outra ah. verde. Cadê outra verde, Outra verde, eu vou tentar fazer um Oro Viper. Oron Viper, Viper é uma criatura da, da neve, né? uma Snake 1/3. Um Deixa eu clicar aqui para ele ficar aqui para galera ver. Uhum. Toda vez que ela causa dano de combate a uma, é, uma criatura, eu destruo aquela criatura no fim do combate. E toda vez que ela causa dano de combate a um jogador, eu posso comprar a carta. Tá? E aí, eu vou pro combate, hein? Vou. Uh, vou responder isso aí. Ah, cara, Opa! Você me deu land, pô. Não pode dar land pros outros, não. Ué, mas eu te fiz um favor e então tu vai, vai, vai me esculachar. É. Na trairagem. É isso, Lightning né? Bolt. No Jorne? Trigger do Calamax. Eu quero jogar um no Jorne e um no Keenan. Nossa, lindo! Okay. Ah, meu herói. Ah. Uh, eu vou responder. Sem resposta. É calma aí, calma, Thiago. É, eu vou Ele dar. Aí um lá anular do... os dois, né? Porra. <laughs> eu, eu vou dar um, um, um delair no Lightning Bolt que tá indo no Kina. Aí, ah, é. Tá vendo? Tá vendo? Tá não velho. tem nada mais. Eu não posso fazer nada sobre isso. Querer ajudar. A... O Jorge ninguém quer, tá ligado? É isso, tá jogando. Ô, Thiago, eu te dei, uma... eu te dei seis cartas. Tudo bem, mas você destruiu. Você... Tu roubou meu planetário, cara? Safado. Eu, eu comprei seu planetário por 6 cartas. <laughs> tá, ok, ok. Faz sentido. Olá, Caruso! Como estás? Ah, vou fazer uma. Eu, eu gostei desse jeito que você enxerga o jogo. <laughs> comprei por 6 cartas, eu gostei. Fazer acampamento dos sobreviventes. Uh, deixa eu pensar, o <laughs> que que eu quero fazer? É, ah, o maluco lançou um Lightning Bolt, né? Caralho. Pô, já tinha que ser 3 barra 4, né? Porra, Morre pra Bolt, é muito ruim. É. Porra, <laughs> sorry, I only speak English, porra. Mandou, rola, meus amigos, e sorry, I, don't, I only speak English, aí me fode Ai, me fodeu. <laughs> Falou, tirar de luz. Considerar minhas opções aqui, é não tem muitas não. Ah, <laughs> é, é, igual, ar, é, igual, é, é igual aquele meme do Gru, né? É, é, Quanto é dinheiro? Não temos de. Vou virar o Calamax para adicionar uma mana verde. Caralho! Aí. Terra, né, aqui. Pagar três manitas. Quero fazer um Harrow como custo adicional, sacrificando minha montan montanha. Montanha? Sacrificando minha floresta. Aí, Beleza. trigger do Calamax, eu faço uma cópia do Harrow que eu não preciso sacrificar nada como custo adicional. Beleza. Aí eu busco por cartas. Com o. Uh, boost por terrenos básicos, dois e põe de pé, e depois mais dois e põe de pé. Beleza? Beleza. Beleza. O Calamax veio em, em mim? Não, ele superou virou o terreno. Ah, verdade. Sorry. Então vai ser ah, uma não, montanha. Não, não gera muita uma coisa. ilha. Ah, pode ser mais uma montanha. E mais uma ilha? É isso que eu quero? Mais uma montanha, mais uma. Não. Vai ficar uma sem floresta. Vai ficar sem floresta aí, amigo. Ah, mas tem o Sinete, a Command Tower aqui, o acampamento, mas pode bem. ser a floresta. Fala, Renan! Claro que vai pro YouTube, meu querido, com certeza. Tá certíssimo lá, ó. Já aproveita aqui manda aquele exclamação YouTube no chat. E já aproveito e mando um salve pra todo mundo que tá assistindo no YouTube. Ó, se você tá assistindo isso no YouTube agora e. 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 e... Vou trocar uma montanha por uma ilha, tá? Tá bom, fica à vontade. Se você tá assistindo no YouTube agora, manda no chat aí. Hashtag. Hashtag. Tô no YouTube. É isso. Do, nos comentários, só pra saber que você tá assistindo pelo YouTube. Esqueci que eu tinha uma montanha na mão. Que <laughs> Aquela. Can I ask what cameras you guys are using for spell table? Uh, I'm using a, a Logitech. Log, I don't know if in English. Logitech. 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 Logitech uh, C. Uh, 920. 920 yeah. C920. C9 e vocês estão usando qual? A mesma. A mesma. É. Everybody's using uh, this, this this model Log Logitech Logo. C920. Já vou oh, trampar, cara. mas vou assistir depois. Tamo junto, Renanzinho. Tamo junto. Uh... Quatro manitas quer fazer uma hash me? Rash uh, essa é braba. Rachou você. E aí? É o Passas. É o Passas. Drauzio. Drauzio Varela. <laughs> eu vou fazer uma ilhazinha. Fortnite, a Que? <laughs> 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 Fortnite, a babagia. Que porra é essa, cara? Deixa eu pensar aqui. Uva passa. <laughs> Caraca, tá situação merda. Ô, oh, Caruso, it's, it's because of the the illumination. Lu... The light, the, the, the lights, the illumination, light. <laughs> ilumination, existe isso, essa palavra, nem sei se existe, existe essa palavra, aquele <laughs> filme, pô, do, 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 como é que é o nome dele? vou pegar dois aqui e eu vou fazer um baral. A cabeça do meu consulado, oh, oh. do meu consulado, uh, the lights, três, se fez, eu vou fazer então. O Baral pagar. é o que não pode anular? Não, ele. custa... As magias de Santana e Fitiço que eu conjurar custam um a menos. Uh -huh. E toda vez que eu. Que eu é Que uma magia ou, ou habilidade minha alterar, eu compro uma carta e descarto uma carta. Eu posso comprar uma carta. Eu vou pagar. Se ele fez, então eu vou pagar dois. Eu vou fazer um. resolver a equação. O Boa. Boa carta. Fazendo mais um bigatinho. Uh -huh. Boa. Fez? Fez. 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 Uhum. Então... Cheirinho de global. Pera aí. E agora tem que buscar alguma solução aqui, né? Cheirinho de global. -pa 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 -pa. Cheirinho de global. Largando hipotenusa já. É isso, porra. Já começou a fazer as contas aí. eu já tô feliz, cara. Não sei que quando... O deck tá rodando, porra, tá bonito. Eu só queria comprar alguma coisa que compra muita carta agora. Que é outra característica que eu botei no deck pra comprar bastante carta, mas eu não consigo comprar carta. Caralho, eu não sei o quão greedy eu quero ser. <risos> <risos> eu acho que todo mundo tem que ser o mais greedy possível, cara. E aí. É mesmo? Se der, tem deu, que se que não que der, que não que... deu, tá ligado? Tem que ser feliz? É, é pô. Então tá, então vou pegar uma de que isso? Adenauser. É muito bom você pegar essa carta, eu sempre quis ver as pessoas usando essa carta, porque eu tenho uma e não sei onde colocar e nem o que fazer com ela, tá ligado? É tipo a melhor Staple CDH de tudo. É sério? É. Uhum. É. Você pode é. ver os anos, se vai fazer alguma diferença é. ou não. Eu tipo, ou... os decks resolvem ela no turno 1 um e turno 2 e ganha no mesmo turno. Caralho. Tá desse jeito. Caralho. Tá desse jeito, Thiago. Eu sou muito então... ruim de combo, rapaziada. Eu sou muito ruim de combo. Não dá pra castar isso. É agora. tipo, é, Dynalusium, mesmo, sei lá, todos os terrenos virados depois da Dynalusium. Pedra, pedra, ritual, ritual, blá blá blá, dockside e. e aí, galera? Deixa eu pensar Os deck Storm. só também tá meio merda, né? Eu queria. o Deco. Ó. eu? Tom mais três aí. Ô, louco, eu nem bati 8 em você <laughs> também. Tá ficando perigoso, né? Tomei, também, também. E eu tô passando. Eu tô perigoso? Eu, eu, todo mundo tá perigoso. É, só você é. que não ia me bloquear. É. Basicamente, é. essa é a minha lógica. Faz sentido. É. É. Um draw? Hum... Vou fazer jeito no um cemitério. Jesus amado. Passei só pra largar os sub Vai dar ruim, rapaziada. Muito obrigado, Dedé! Beijo no seu coração, obrigado pelos 19 meses, tamo junto. Eu não entendi, ele colocou o token desse Audinauza? Eu não entendi, colocou o token? Não, ele tutorou. Ele fez... o token do tutor que ele fez. Sim, do tutor. Eu fiz o tutor. Ah, o token de besta, né? Ah, ele não fez o ainda, amigo. Não, não, só comprei o ele, ele só comprou, ele só tem. o é, Entra em pé, né? Ah, entra em pé, isso. Pro Windfall no topo. Uhum. É o Milas? Aí é muita sacanagem desse esse Windfall, hein? Windfall? Aí é muita sacanagem desse esse ah, Windfall. Windfall, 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 Wind, ah, Wind, Wind, Windfall. <laughs> Te dou até o ah, Malacrypt se você pô. quiser. <laughs> Pra comprar Nossa, com o Profeta. Sacanagem. Uhum. Eu uhum. quero responder. Ih, tá. Eu comprei. Calma, tá respondendo não, o Draw? Eu vou responder o seu Draw. Ih, tá. É o Milas. <laughs> eu vou pagar dois aqui. Eu tô fazendo um congelamento cerebral em você. Que isso? Ei, eu tô milando ele. <laughs> ele não fez mágica ainda, né? Então tomba. Ninguém fez três. mágica ainda. toma é, três. Três, três, três pro cemitério. Três, né? Caralho, o maluco é. mete um brain freeze. É que eu era apaixonado ah, é. por essa carta, cara. É, eu só, porque tem o um banal. Ah, aí foi um Windfall, um Leveler e uma... um... Um Leveler? Olha que ousadia desse cara, <risos> cara. <risos> beleza, cara. Beleza, beleza. Então, agora deu o draw, é, né? Dá um draw. Agora isso. deu o draw. Aí compra o basalto e a gente perde. <risos> <risos> Flat Twist. <laughs> é... Vou... Qual que é, qual é o plot aqui. do leveler? É? é pra combar com... É Catassa? É com Catassa, é. Ah, Eles viram é. verdes aqui por um Mi de busca. Beleza. Ah. <laughs> Ele quer esse vídeo. <laughs> a, gente vai, a gente vai dando o, o, a resposta não, devagar eu... pra ver o que tá acontecendo, tá? Beleza. Uhum. E... Hum... Eu acho que agora eu vou só passar, na verdade. Full control, moleque. Full control. Cara, não ativa nunca esse bicho aí! Hum? Não ativa nunca esse bicho aí, pô. Vou desvirar aqui a galera. E vou tirar aqui um negocinho de suspensão e jogar aqui o bagulho de novo pra tirar mais um para aqui e não tomar um bolt na cara. Ai! Shit! Tomei um, um bolt. bolt. Ai, ai! 34. Aí é o, é o compras. Vamos! Não, cara, não, cara. Comprei um pântano, que eu vou fazer agora. Tem uma criatura no meio dos terrenos, que ela é quase um terreno também, né? E agora. Uh, there is no much. Eu, eu, eu vou, vou tentar comprar. Eu vou. Nada pessoal tá. Tentar Ou... com Não, tentar pra com comprar. Eu vou bater no deco uhum. com a, a Uran Viper só pra tentar comprar carta mesmo. Um 1 um barra demorou, 3. Demorou, parce. Demorou, parce. É nóis, obrigado, porra. Deca é muito complexa. Aí ele vai bater com esse bicho 8-8 e me pá. <risos> <risos> pra ficar de igual pra igual, né? <laughs> eu não entendi a parte que eu falei, demorou, parte O Thiago achou que eu tava não tranquilo, ah, tá? Beleza. Ah, ah. <laughs> tá. tá bom, eu vou, é. vou passar. Com três tá cartas na mão, tô feliz. É isso. Beleza. Meu Deus, vai vir um Adnauz ali. Com esse tanto de carta, esse tanto de ilha de pé, eu acho que esse de não vai vir, não. <laughs> Se você fizer um Adnauz, eu vou até deixar ele, ele conjurar, né? nem porque eu não tenho nada pra counterar. Eu não sei o é que, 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 é que é pior. pior que acontece. Eu não sei o que é pior: eu usar o Adnauz e counterar, ou eu usar o Adnauz e ficar com pouca vida e tomar um Bolt. É <laughs> um Bolt, pelo menos do. Não, o Bolt tu não toma mais. Porque o Deco, já... tá game, é, o Deco já deu dele. O Bruno não tem eu quero... Bolt, eu também não. Quero fazer um Yusri. Fortune porra. Flame. Trigger da Hashem. Esse é o que joga... joga moeda? Joga moedinhas. E aí, pra cada moeda que eu ganhar, eu compro uma carta. Pra cada moeda que eu perder, eu tomo dois de dano. E se eu ganhar cinco moedas, eu, eu vou comprar cinco cartas e ganhar a Onisciência até o fim do turno. Caralho! Oh. Não, esse... Eu tomei, eu tomei isso, isso essa semana. Esse eu tomei bicho... Isso essa semana. Você tomou cinco... Perdi ah. cinco moedas. Caraca! Da... E meu oponente fez onisciência. Obrigadão, Darlison! Seja muito bem-vindo aí, meu querido. Mais um pistola pro nosso boind. Vou resolver o trigger da Hashmi aqui, tá? Beleza. Zou. Olha, é um varrer com a chama. Nossa! Nossa. Nossa eu me fudi demais. Isso tá três isso ou é dois de dano em tudo? 2 de dano em cada criatura, exceto as criaturas com voar que eu controlo. 2 hum, de, hum. é de dano. É 2 de dano, isso. Eu vou ganhar 3 de vida no, no, nas pestes. Não, mas não fiz ainda. Tá mas na mão. Não, tá na mão. Ali custou 3 também, faz. é. 7! Oh. É que dá pra dar 4 é, de dano, né, em vez de 2. É, né? Dá pra dar 4 de dano em vez de 2, exatamente. Mas... Ai, ai. Gente. E se eu falar pra vocês que eu não tenho counter? <risos> <risos> ai, que medo esse Adnaus. não tem. Ah, Bruno, vou... não tem. Confia. Deixa eu pensar. Rapaz. Rapaz, assim, <laughs> rapaz não, cara. Rapaz não. Vou passar. Meu Deus. Caramba, Ok. Antep. Kovac tá nem acreditando. Né? Eu, eu tô nem acreditando que aquele dinossauro enorme não veio pra cima de mim. Trau. Não, mas aí você bloca na fichinha é, daí. daí mesmo, né? Tipo, deixa ele aqui pra blocar as coisas também. Eu vou baixar um pantanozinho aqui. Aham. Uhum. E aí. E aí? Aí e eu passo. Que? Ih. Pode dar tá, Zé é instante? instante, é. Na sua end-step, então, Korvac? Na minha end-step. Isso, eu vou fazer minha magiquinha. Mas eu vou virar o Calamax para conjurá-la. Você vai fazer o que dá dano? Eu vou fazer o Varrer com as chamas. Aí tem a Trigger do Calamax e uma Trigger da Hashimi. Eu quero resolver a Hashimi primeiro. bom Alguma resposta não? Pode resolver. No answers. Meu friend, Respondeu. Tá. A Hashim vai vir um Archmage Emeritus pra mão. Muito bom. Ok. Os meus. E aí, trigger do Calamax, vou copiar. E tem dois varrer com as chamas indo. Aí. Eu não tenho resposta. Também sem respostas. Thiago? Não, eu tô, tô, tô só assistindo por enquanto. Então, então quatro, quatro de dano em tudo? tudo? Quatro dano em tudo. É. A Hashi morreu Só o Calamax na mesa, é isso? Kalamax e Usery aqui do meu lado. Eu ganho 3 de vida. Isso. É, tem o trigger do mid busca, quando ele morre, volta um artefato pra mão. Tem algum aí? Eu vou voltar o Lacking Graves. Ah, Graves tá bom. Tá bom. A só de ter rolado essa global já é um alívio já. É. Até ele reconstruir o board. Eu perdi a racha no processo, mas é isso. Justo, né? Justo, justo. justo. Já justo. foi metade dos meus doc aqui pro cemitério. <laughs> tá bom. Tá. Lembre-se que a gente tem um ad para pra anular. Lembre-se então... que vai vir um tutor pra alguma coisa no próximo turno. Ah, é, eu posso tutorar um counter, né? Pode, pode. Tá. É Ou qualquer coisa que tipo, Ou você pode, pode tutorar. É, é, <laughs> eu, eu, eu vou ser muito honesto com vocês porque eu não, tipo, eu não preciso esconder o jogo de verdade. É, é, o meu, a minha minha Meu plano de jogo é muito reto, tá ligado? É rampar e, e tentar ganhar com uma big spell, vocês sabem. Rampar eu já tô é. conseguindo, tô, tô no caminho. Só que o problema é, eu não posso perder, né? Então a minha ideia era, era tutorar uma carta que me desse muito draw, porque eu tô com pouca, pouco recurso na mão. Tô com três cartas uhum. e um é terreno. Então eu preciso de é. draw. Só que, porra, se eu perder o jogo, aí acabou, né? Você é. consegue fazer o Jorn no passe e tutorar na manutenção. Então, é isso que eu vou tentar fazer, né? É. Posso jogar? Tá oh. jogando, meu querido. Um Antep grau Hum... pomar pomar erótico. É com duas manas aqui pra druida da incubação. Beleza. Hum. Druida da encaração. E eu acho que eu vou só descer a botinha e deixar ela aqui de boas. Botsuinha, ó? É no droida, que é de graça? É, por que não, né? Que é de graça. <laughs> e Olha, agora. quando a equipe ele tem ímpeto, né? Agora ele é tem ímpeto, então, exato. Então é, ainda não faz diferença pra mim. Bate alguém. Okay? <laughs> Parece ser um bom plano. Bate posso? zero. Posso? Pode ir. Tá, então eu vou pagar aqui uma. Vou tentar aqui, ó. Estou jogando pra pool. É, vou pagar o, o, o Alchemist Refuge. É, eu posso gastar não land cards this turn, as though they had flash. Então eu posso gastar como se tivesse flash. E aí eu tô beleza. pagando. Uh, um. Dois. Três aqui. E mais o Mana Crypt pra pagar o, o, aquele negócio. A taxa. Estou tentando conjurar o Jorge no passe. Beleza aqui. Joinha aí pra todos. Ainda no passe eu vou tentar. Eu vou fazer a Scrying Sheets, o, o a habilidade da, da minha lend, beleza? Vou, vou olhar o topo. Se for. É, da neve eu revelo e boto na mão beleza beleza tá é da neve mas não, não é da neve parabéns Thiago só você mesmo consegue essas pranchas é, vou tirar aqui o pessoal uh, e aí aí vem o trigger isso aqui primeiro né isso, isso tira o marcador e tutora tira o marcador e tutora aí no caso e, agora e conjura, é o conjura na verdade é o um conjura amigo tá no tá no I no flutuas, ó, ó, cara, moleque, abri isso aqui no... Beleza, aqui tem. Abri num booster esse aqui. Todo cara, mundo deixou é bonito essa carta, né, velho? Porra, eu, eu ia ah, vender, cara, mas eu, eu sou apaixonado por old frame foil, saca? E aí eu falei, ah, foda eu vou botar em qualquer deck aqui. E eu não preciso... Olha, re... olha como vem a win Não preciso revelar que eu vou pegar não, né? Não. Não. Então, cara, não vou pra o condition, eu vou comprar o bagulho... Ou não. É, que... eu vou comprar o bagulho que eu não perco, né? Nossa, tem que jogar pra ganhar, não pra não perder. Porra, irmão, é isso mesmo? É, é isso lógico. mesmo? Você tá falando? É. Ah, mas aí tu vai me ganhar, pô. A Dinauso não ganha o jogo. Ele busca, ele compra carta. Uhum, ele vai, vai meter essa parceira. Quatro na mão, Corvac? Eu tenho quatro cartas na mão. Pra cima de mim, Corvac, tu vai meter essa. Porra. Então não já é. Não, então já é. Deixa eu só ver um negócio aqui, então. Você falou que o seu objetivo do seu deck é rampar então, e castar o então big já Spell. É. então já é. Então já é. Vou, vou fazer isso aí. Vou jogar pra, pra. Ó, peguei aqui a carta, aí. Beleza. Não, eu tenho certeza que eu não vou ganhar com ela, mas eu vou fazer o que o deck se propõe. <laughs> Porque pra, pra saber se eu vou ganhar ou não, eu teria que fazer conta. E aí, essa é uma habilidade que eu ainda não ganhei no MAD. É, a gente percebeu no... eu tô... alguns turnos atrás. Primeiro eu tô. É, você. <laughs> Fudeu. Primeiro eu tô tentando aprender a ler, e aí depois que eu souber ler, eu vou aprender a contar, entendeu? Então tô. A carta já fez mais que 90% dos jogadores de Magic. É o quê? Le... Você aprendeu a ler a carta, já fez mais que 90% dos jogadores. É, é isso, amigo, é exatamente isso. E eu posso até comprar ainda, né? Pode comprar do turno. Comprei a do turno, então, hein? Oh, que belezinha. <laughs> Pô, vamos lá então. Aqui tá as pedrinhas de mana. Aqui tá a papagada do. Papagaiada do Alchemist Ai ai. E aí eu vou fazer um, uma ilha nevada. Uma ah... ilha nevada. Calma, deixa, deixa eu fazer. Agora. Não, agora é sem zoeira, eu, eu preciso fazer as... as contas aqui. É... um... Caralho, eu tenho um Cabal Coffers, né? Tem. <laughs> Porra, Cabal Coffers podia ser nevado, né? <laughs> tá, eu vou. Combate. Combate? É. Tô atacando o Korvac. E aí, no Trigger do Journey, eu vou. Pagar. Aqui pra poder jogar mais com Instantânea. Ó, ah. beleza. Vou. Pagar aqui, pra poder adicionar mana com Cabal Coffers. Uhum. Quantas manas são? Eu vou, eu vou fazer essas contas. É, eu não tenho counter, então eu vou simplesmente pagar a porra toda, é isso, foda e Aí depois a gente conta quanto vai ser. Calma, calma, então, então vamos lá. É, cabal Coffers é pra cada pântano que eu controlo, né? Isso. Aí isso, conta isso, com isso. ele também, então, né? Todos os são pântanos? Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. São 10 pântanos. Tá. Beleza. Vou marcar aqui. Marca isso. 10 letas. Beleza. Isso. E aí eu ainda tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 manas. Que cores? Ou tanto faz? Eu acho que tanto faz, porque só vou precisar tá. de mana preta. Então, beleza. E. E aí com o trigger do Journey, eu vou desvirar todos os, os coisas. Nevadas. Nevados. Quanto você fez mais? Mais 6, é isso? 10 do Cabal mais. Isso, mais 6. Mais 6, tá. é. É então 16. 16. Não, minto, mais 7. Mais 7, 17. 17. 17. 17. É. Só Aí que... você vai desvirar e gerar mais mana? Eu vou desvirar e gerar. O Roborg não desvira. Eu vou desvirar e gerar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 7. Beleza. 24 manas total. Tá. Torment ah, com essas 24 manas, eu tô tentando dar um Torment pra 22. Tá sem prioridade. Deixa eu ver. Deixa eu ver é. nada, Korvac! É, Bruno, você tem counter porque eu não tenho. <laughs> ah, vai meter essa pra cima de mim, Korvac! Eu... Não, tô falando sério! Não, ele eu... tem que fazer a Dinaus. É... É, eu... é, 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 é isso que eu tô pensando. Não, eu, eu não tenho. Tá, então. Eu vou. Pagar uma preta, eu vou fazer um Dark Ritual. Eita porra! Beleza! Beleza! Aí, Agora vamos lá, vamos lá, vamos tentar entender, vamos tentar entender. Aqui, uma preta. Eu vou deixar as azul de pé, né? E eu vou fazer o Audenouse. de náusea Beleza. Beleza? O náusea é Calma aí, o náusea diz que. Você eu vou re... revelar a carta do topo do meu, do meu Grimório. E colocar na sua e mão. E colocar na minha mão. Tá. E aí eu perco vida igual ao custo convertido dela. Tá bom. E eu posso, eu posso repetir esse processo quantas vezes eu quiser. Tá bom. Você tem carta que custa 8, 10, assim, barato? baralho? É, esse é o meu medo. <laughs> é, Deco, você pode fazer a conta pra mim? Claro. Vamos lá. Um. Um. Mais dois. Três. Mais dois. Cinco. Caralho, esse Aqui já dá pra tutorar. É, ah, mas você não tem instant speed, né? Cinco. Ah, é verdade. <laughs> Ai. Com três, oito, tá trinta. Mais três. Tá vinte Mais quatro. Tá vinte e três. Ilha. Mais três. Tá vinte. Vinte. Mais 3, cacete. 17. Só tomando raio na cabeça. Mais 4, meu Deus! 17, 13. Mais 2. Nossa, Isso mano. daí acha é counter. Aí, ó. É. Não, 17, 3, 12, 9. Tá 9. Tá 9? Isso. Eu vou morrer por causa Max. <laughs> Mas pensa o seguinte, uh... se tu ficar vivo, a quantidade de mana que tu vai ganhar nesse mundo... Eu vou... 10. Eu vou parar aqui. Tá é bom? Saúde. Eu Vou parar aqui. Eu, vou, eu fui a 9 então? Tá 9, isso. Tá, tô a 9. Vamos manter a calma. <laughs> eu, preciso, eu preciso fazer um negócio aqui. Eu vou. Pagar duas azuis. E eu vou dar uma mana drain nisso aí. Beleza. E ele vai fazer 24 manas Na minha é... manutenção. Nem um, nem um. Nem um, né? É... Tá, e é isso aí então. Anulou, né? Anulou. Eu acho, que, eu aí, acho aí, que anulou. Viu como é que eu... Não, porra, eu falei que eu não tinha nula amigo. Eu falei, não porra. Não, você é. tava você tava com você você tudo, não sei o que. Eu só, como fiz, você eu, graça. Só fiz, eu só fiz isso porque você falou, amigo. Você falou, vai pro Tentas. Tá certo, você forçou a minha mão. Eu é. Eu achei algumas cartas interessantes, eu achei, mas eu tava buscando só o counter. Boa. Ah, o, Pode ir? o, o ah, só o menino que fica em pé também. Né? É. E tomou três, o Korvac. Ih, <laughs> Ah, não vou nem marcar comandante que eu tô pra morrer, né? Beleza, beleza. E aí? É, vai morrer pro Yuri. Passou, é... não passou? Eu tenho coisa fazendo fazer no passe do Thiago. Então. então faça, meu. Já vai. Não. Eu vou pagar três e eu tô tentando dar um capsize no Calamax. Um capsize no Calamax? Deixa eu pensar agora, momento crítico. É Ah, devolve pra mão esse? É, eu devolve <laughs> pra mão. <laughs> Eu não quero morrer agora. Eu vou responder. Não, mas vai, não. Vai, vai voltar pra mão, mas é eu vou responder. Tá Rádio é... Eu <laughs> quero fazer um Brain Freeze em mim mesmo. Caralho! Eita! Aqui passou pra cima. Tá 7. tá, 21, 21 cartas. O, o, é, o Corvac castou 3. Eu castei o uma. O Diago, castou duas, o tutor também. Ah, é verdade, é verdade. Eu Não, castei 4. Cast... 4. é, 4. Foi o... Quatro. o Dark quatro, é isso. Assim. E aqui é a sétima. para 21. Posso? Caralho, pode. Eu bem feliz. Vai lá. Bom, uma, é, tá duas, três, quatro, cinco, seis, sete, ah, tem word, oito, Bridge. nove, dez, onze, doze, nexus, treze, ah. 14, aí, tá vendo? 15, o cara, a gente convida 16, ele pra jogar 16. um mesão legal. Na camarada, o cara me coloca o Nexus do destino no deck. Aí é foda, né, rapaziada? Mas, todo, mas todos os decks aqui tem Nexus do Destino porque a gente vai jogar contra você. Exato. Caralho, não, Nem é bom nesse deck. Não vou chamar mais vocês pra jogar com o jogador. O que entrou de bom aí no seu cemitério? No cemitério. Tutor, uh, Pira do Dolcaster Mage, já tem um Hitchimer ali atrás. Tem. Narcets Reversal. Ah, uh. Strike it Reach. Tá bom. Tá bom. Brilha. É isso. Brilha. E aí vai voltar para mão. Ele cresceu mais um monte, ele cresceu mais seis agora, mas. Vai... <risos> <risos> Beleza. Pode ir? É, pelo jeito sim, não sei então, que eu ia falar, pelo jeito sim Upkeep, draw uh... Tá Bom, pelo menos o Korvac tá morto <risos> Ah, <risos> droga Já, já, já garantiu o Korvac já, gente Corvac ah. salvou. Corvac, Corvac, Corvac cê, cê, basicamente, cê, ele se matou pra salvar a galera, mas é isso. Quero eu tinha que fazer isso. É, é. Atacar o Corvac e eu quero jogar cinco dados pra ver se eu também ganho sim. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Dano. Calma aí, calma aí. Vou é jogar é? tudo ao mesmo tempo, para eu ganho, tá? Ah, beleza. Ipa, beleza. Impa, beleza. impa, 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 ipa. Meu Deus! Não, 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 não. Oh! Ah, <laughs> CPI, CPI dos dados. Nem né? fudeu. é impossível que uma pessoa consiga tirar... 4, 6, 4, não, não, 70. Vou jogar de novo, vou jogar de novo. Não, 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 não. valeu. Tu, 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 pau, não, não valeu. valeu. É óbvio que valeu. Não, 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 vai. Caralho, joga aí. Tá... Aí, ó, já foi 2 ímpar já. Que isso, cara. É, que é isso, Agora você 5 cartas e tem licença até o final do turno. Exato, é isso. Surreal, surreal. surreal. Ah, me surreal. fala que você tem o Underworld Brilliance. E eu aí. falei que eu nunca tinha visto isso. E eu tomei essa semana e agora eu fiz essa semana. Caralho. É seu isso momento, é. de, brilhar, é seu bem, momento que, de brilhar, Ainda bem que você tá sendo gravado, rapaziada. Ainda bem que você tá sendo gravado. Duas, e... três, quatro, cinco. Aí ele passa. Eu tenho a licença <laughs> das cartas da minha mão. Pô, graças assim. a Deus. Né? Cartas da minha mão. It's something. It's something, it's something. Vou fazer uma. Ah, eu também dois. Vamos contar o Stormzinho, gente, só na moral. Eu, né? conto, eu conto, aqui pra você. Você tá conta? Eu fiz até agora nada, nada, exato. Então você vou fazer a vários nadas a, até agora. Alândia, Alândia. Aí eu vou fazer um, fazer um eméritos. dois. Tá. Vai fazer um talismã, 3. Não, calma, além de não conta como um, né? É, é. <laughs> dois. Dois, exato, dois. Aí eu vou... Fazer um... Amuleto... Iset pra comprar duas e descartar duas trigger. Beleza. Draw. Aí eu vou comprar duas... E vou... Descartar duas. Uma Narcomancer e uma floresta. Boa. Beleza. Aí eu vou fazer um. Cajado. Hum. Cajado. Cajado. Ah. Ih! Ica, já vez se eu, eu copiar, é. eu copio uma vez. Você tá, vê aqui, câmera, Você viu aqui, hein? É, pra mim, sumiu aqui. Uh! Vai perder! Uh! <laughs> É Faltou o... luz na cara do, do Deco, cara. É o Disconnect Tutor. Disconnect Tutor, né? Alô, alô, Deco, Deco alô, alô. Tô indo, tô indo, tô indo. Ah, voltou. Aí, voltou, voltou, voltou. Voltei. Tá lá, cajado. Cajado. Aí eu vou cajado fazer. Não, ainda não. Tudo bem, peraí. É, tipo, eu já ganhei, mas tô tentando ver o que que dá pra fazer. Aí eu a, não ser, a não ser que vocês queiram passar a parte miserável, eu já mostro como não. eu ganhei. Mostra como Mania. você ganhou pra... é, é que assim, não sei. interação não, aí. Não, não, eu, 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 vai... eu, tô, tô, eu tô todo tapado e eu não tenho um counter na mão. Eu, Bruno! Ah. Eu, não, eu, não, eu não posso falar só... <risos> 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 <Tem duas risos> lá, eu tá, então vai lá. Mostra o incondício, então. Eu tenho já um shot. Que aí com um grape shot Bonito. eu vou causar vários danos. E, e eu vou matar esse bicho pra eu não morrer de overdraw uma hora. E uhum. a, a breach tá na mão já. Ah, tá. Então já era. O Breach você pode fazer o, o bagulho do cemitério. As coisas né? do cemitério, exato. Caramba. Aí, só pra explicar. Tem algumas maneiras de. Ah, não, eu já fui pra combate. Então, eu, como eu preciso fazer é fazer umas storms pra vocês morrerem aqui. E aí eu vou fazer isso. Na verdade, eu vou dar um jeito de comprar. Um bicho que tem no meu deck aqui. E é o Anãozinho. E o Anãozinho vai fazer as manas pra eu fazer mana infinita do cemitério também. Ah, o é. Escape. Ah, Escape, tu caixa do cemitério e exila três outras, né? Exato. E é aí mesmo. o Grey... Só pra galera também de casa entender, e eu também, porque eu sou, porra, não sou. É um de dano em qualquer. Caralho, um de dano em qualquer alvo, aí ele tem Storm. Então, tipo assim, Isso. pra cada mágica que você vai conjurar aí seu turno, você vai conseguir em, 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 copiar esse, esse grip Shot, né? Exato. Então, assim, tipo, eu vou fazer o grip Shot com esse anão em campo, depois eu vou, vou dar um jeito de comprar ele, né? Uhum. Aí. É, com o anão em campo, aí ele, o anão vai fazer um tesouro pra cada mágica que eu tô copiando. Caralho! E aí okay. vem para cá, aí eu vou fazer de novo pagando mana, né? Uhum. E eu vou fazer de novo e de novo e de novo. Okay, ok, ok, ok. That's a win condition, rapaziada. É isso.